rapaziada, chegando agora aqui na rodoviária. Daqui a pouco o pessoal tá chegando aí também. Vamos pra mais um, hein? Vamos nessa. 3-0, meu porrete vai colar também, viu? Não vai com a gente, vai de buzu normal, mas a gente se bate lá. Com certeza. Vamos que vamos. O importante é lá a disputa dos leões. Vai dar o leão da barra. É nóis. Ana Clara. Muri. Eu. A bata já tá carregando. Vamos aí, Wesley, meu irmão. E que seja uma viagem abençoada por Deus. Vai vir da volta. Por isso, ousamos dizer: Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Mas livrai-nos do mal, pois tu é o reino, o poder e a glória para sempre. Ô galera, uma salva de palmas para Jesus aí. Que venha na Santa Paz. Amém. Quanto mais somente quero o seu calor. Não, Romero, vem, Romero. Mais desejo, meu amor. Tá, ó, tá, ó. Só como mais desejo, meu amor. Quanto mais desejo, meu amor. Quanto mais desejo, meu amor. Quanto mais roupa também. Ei, começou a palavra. Vamos que vamos. Tamo junto. E mais uma vez a caravana, a estrada vai pegar. Vou apoiar meu SV. Se Deus quiser, quando eu voltar de lá, nosso desbordo eu vou trazer. Meus companheiros também vão colar. E a caravana, a história vai fazer mais uma vez. Você tem namorado, moça? Cadê seu namorado, moça? Oi, oi, padre! Desculpa a cara de pau, mas eu saudade. Eu te liguei quando a raiva tá lá no mal. Eu fui um trouxa, a gente sabe. E nunca vai mais padre, madrugada. Paramos em instância aqui agora, vou mandar um salve pra rapaziada da Rasta, representando. Não veio com a gente, a galera veio de buzu aí, mas tá representando todo mundo. Vamos que vamos, lá é todo mundo junto. Paramos em instância aqui agora pra comer um negócio. Bom demais, dia de semana, pô, a gente tá representando no bagulho. E aí galera, a gente parou pra tomar café aqui em Rio Largo, depois de Maceió um pouquinho. Cerca de 11 horas de estrada aí, galera, todo mundo tomando café. O banheiro aqui você paga R$2 pra entrar, certo? É isso aí, parceiro aí. O irmão dele não veio dessa vez, é no empate, né? É no empate. No empate, mas que você não seja derrota, né? Dá um salve pra ele lá. Manda lá um salve. Tamo junto, meu parceiro. Na próxima tá colado. Vamos que valeu. Vamos. É isso aí, falta umas 3 horas e meia ainda. Daqui a pouco a gente chega lá. Você chegou, e aí galera, chegamos aqui na chácara, a caravana levou a chácara aqui pro pessoal ficar, tomar um banho, tem piscina aí, vai rolar um churrasco, rolando um som aí. É isso aí, todo mundo cansado, para um caralho, vamos que vamos. E aí, pai, manda um salve especial pra sua tia. Quero mandar um salve pra minha tia que pediu por esse momento aqui. Aí sim. Quero dar essa maior fã. Número 1. Tamo junto. É, galerinha, não vejo. Tá lá acompanhando no Instagram lá que eu tô postando. Tô tomando conta aqui, o menino tá na onda. Eu tô comportado. É, tá de boa, tá de boa. Cara que comportado. Vamos que vamos. Vitória, meu amor! Vitória, meu amor! Você vai, meu amor!
estamos saindo aqui da chácara que a gente ficou aqui, ó, no meio do mato, afastado aqui. Longe de tudo. Longe de tudo e de todos, só curtindo uma piscina, um churrasquinho, uma cerveja. Agora vamos pro jogo. Estamos saindo cedo, 6h50, o jogo é 9h30 ainda. É 9h30, né? Eita, filha! Caralho, ainda bem que não molhou, viado. Não molhou, mas cagou o tênis todo. O tênis é preto, tá de boa. Que desgraça. Não, o negócio era molhar, né? Nem sujava, pelo menos. Aí, né? Aí. Já pensou se eu voltasse com o tênis todo cagado, molhado? Que desgraça que nem ia ser. E aí, galera, chegando aqui na Ilha do Retiro agora, o público já bacaninha aí, não sei... Acho que vieram 4 ônibus no total, 2 da TUI, 1 da excursão, da invasão, rubro-negra e o nosso. Mas muita gente de fora também, que mora por aqui na região. Sou eu mesmo, já tô gravando aqui, ó. Já vim direto de Camaragem aqui, ó, pra cá, tamo junto. Esporte Vitória, maior união do Nordeste e do Brasil. Tamo junto, obrigado. Obrigado aí por acompanhar, irmão. Quando eu vi eu história, viajo nessa frase, da luta vem a vitória. Vitória, tamo junto. Essa frase tem uma frase também no vídeo teu, quando Vitória. Jamais gerais em mim fraqueza. Na alegria ou na tristeza, eu estarei com meu leão. A gente tamo junto, um abraço aqui pra galera. Rapaziada aí. Valeu. Olha ele aí, ó. É, manda um salve aqui, ó. Pivete. Quanto hoje, meu pivete? Rapaz, hoje 2x1, velho. Tá, bom placar, é. A gente toma um gol e apertado. Golzinho, vamos que vamos. Alô, Lucas. Torcedor, mora aqui? Não, moro em Pessoa. João Pessoa, veio pro jogo aí. Tamo junto. Deixa seu placar aí. 2x0, Vitória. Vamos que vamos. Tinha um brinde, agradecer a cerveja. Tamo junto. De repente, os 3 pontos aí, viu? Quem sabe? Faltar com 3 pontos. O último que a gente assistiu junto fora não deu bom, não. Foi 3x1 CSA, mas não vai se repetir hoje, não. E no último que eu fui no Maranhão. Salve, tamo junto. Dois parceiros meus que não conseguiu vir, mas representa sempre. Michel, Monacussa e Narito Júnior. Olha, velho, tamo junto. Vamos representar hoje aqui. Mas vamos representar grandão, daquele jeito. Tudo nosso. Só tô com meu parceiro aqui. Vou mandar um abraço pra. Pra o brother Matheus da página, um torcedor pelo mundo, gente boa pra caralho. Valeu, Monte, tchau. Vamos que vamos. E hoje, hoje é 2x0 Vitória. Tamo nessa, daquele tamo jeito. Meu xará aqui, o único torcedor do esporte, tamo junto. Tamo junto. Placar pra hoje, hein? 2x1 Sport. Eu vou ter que cortar, pô. Tamo junto, parceiro. Obrigado por acompanhar o canal. Vamos que vamos. Gravar aqui com a rapaziada. Tem a Vitória Frevo ainda? Vitória Frevo, todo mundo tem a Vitória Frevo aí. Tamo junto, um abraço pra galera. Pra galera da Nego Jampa. Nego Jampa. Nego Jampa. Sempre a rapaziada de João Pessoa. Conectando prazer inteiro. Pelo certo. A galera sempre apresentando aqui na Ilha do Retiro. Todo vlog já tá Nego Jampa tá aqui. E aí, rapaziada, adentrando aqui a Ilha do Retiro. Essa parte aqui é um pouco escura, não é pra ver quase nada aqui. Ingresso R$44, R$40 a meia. E a gente pagou mais 4 de taxa. 44. Já chegando daquele jeito, já gravando aqui, ó. Hoje é 2x1. Bom placar aí. 2x1. Deixa eu conferir se tá gravando. Tá gravando. Um beijo pra Marcos, meu namorado que não pôde. Tamo junto, Marcos. Abraço pra você, irmão. Aproveitar aqui pra parabenizar, rapaziada, de Alagoinhas. Um ano aí, parabéns. Tamo junto, levando a galera de Alagoinhas lá pro Barradão. Passado fizeram um trabalho bacana naquela reta final ali. Vamos que vamos, vida longa, rapaziada. Vamos ser um bacana aí, Luiz. Hoje, 2x1 Vitória. Rapaziada que mora aqui em Recife, sempre representando aqui nos jogos na ilha. Tamo junto, quer deixar o placar aí? Boa. Cara, 2x1. Leão Chopp representando sempre aí na cena, viu? Vamos que vamos. Deixa o placar, Pitecão. Pra mim vai ser 2x0. Beberemos por mais 3 pontos, viu? Vamos que vamos. O rapaziada de Salvador representando aí. Deixa o placar aí, irmão. Rapaz, eu quero 1x0 só. Todo mundo tá nesse placar hoje. Ferradinho, apertado. Bora voltar segunda-feira. Vamos matar isso no coração. Rapaziada, às vezes que eu vim fazer vlog na Ilha do Retiro, eu não tinha um celular bom pra mostrar isso, mas vou mostrar basicamente aqui a Ilha do Retiro. Essa parte é a cadeira. Aqui, obviamente, a gente tá a parte visitante. Aí aqui tem uma arquibancada que ela é meio separada, ó, pequenininha, velho. Ela é como se fosse, sei lá, meio separada, pequena. Aí tem tipo uma geral na lateral aqui, que é mais inclinadona. Fica a barra brava, não sei o quê. E lá é a geral mesmo, onde fica o jovem do esporte. Então aqui tem 3 tipos de bancada diferente. Tem a geral,
tem a cadeira com camarote, com cobertura. E essa pequenininha que é a parte aqui, é separada.
mandar tomar no cu! Esporte fila da puta! Chupa rola e dá o cu! Ei, esporte, vai tomar no cu! Ei, esporte, vai tomar no cu! Eu vou ser com fé, eu vou ser com fé, pelo vitória, minha vida! A morte do leão, a força do viver, essa torcida que quer te vibrar! Uou, vitória do amor! Uou, você vai meu amor! Uou, vitória do amor! Que voltou o time aqui pro campo, o juiz não começou ainda o diabo do jogo, a gente não sabe o que aconteceu aqui. Segundo tempo rolando, agora sim, meus amigos, segundo tempo rolando, não pode se apontar, se voltar pra segurar o jogo, a gente vai se fuder, tem que voltar pra ir pra cima do bagulho, e o Vitória ataca pra cá agora. 5 minutos de segundo tempo, gol do Sport. É o que eu falo, pô, não pode voltar, se bem que não deu nem tempo de esperar o Sport. Hey!
Passa tempo, passa. Vitória, vitória é minha vida. Vitória é meu orgulho. Vitória é meu orgulho. Passa tempo, passa. Caralho, o cara achou love lá na frente. Ó a chegada aqui, ó a chegada aqui, ó. Boa! Que rico, caralho! Mais 3 pontos e líder, quem esperava, meu Deus do céu, sem energia nenhuma pra comemorar, cansado pra caralho, mas feliz, véio, feliz demais com essa vitória. Hoje mesmo, Porrete, deixa eu aparecer aqui sobre essa partida, meu parceiro representando em todas aí. Rapaz, mortos, porém felizes, né, velho? Você definiu tudo, parceiro, mortos, porém felizes, velho, mas vamos, valeu muito a pena, velho, foi muito agora bom, velho. Calamos a ilha, velho. Sensacional. Hoje foi foda. O time hoje foi bom, foi aguerrido. Eu acho que a escalação é essa aí mesmo, de início. Né? Ainda precisamos de um 9, mas eu acho que é isso aí. Né? Melhorou muito. A postura do time. Tem que parabenizar. E os caras melhoraram. Mas como a gente voltou do segundo tempo, tomou o gol e ainda assim continua. Isso. Vamos que vamos. Agora valeu. Volta e que Deus nos acompanhe. Amém. Aproveitar para parabenizar toda a rapaziada aí presente. Além de todos os torcedores que vieram aí. Torcida Rastros, Imbatíveis, Camisa 12, Leão Chope, Caravana, Nego Jampa, galera aí também. E tamo junto. Hoje, dos 5 jogos que eu vim aqui, esse foi o que teve maior público. Parabéns aí à torcida. Num dia de semana, irmão. A torcida botou pra fuder hoje. Mais uma, parceiro. Graças a Deus com os 3 pontos hoje. Rapaziada. Um abraço pra Jorjão do Cabo Vocês. O maior torcedor. Vitória que eu conheço. Tamo junto. Segue o líder. Valeu. Mais uma Yuri, pé quente. Tamo cara. Junto. Você é pé quente. Aí, ó. Botar você aqui, meu irmão. A gente fica irmandado. Ele nessa certo. Energia positiva. Somos líder de novo, porra. Alô, galera.
do Pega Leão, Alagoinha. Um abraço pra vocês, meus aqui, irmãos. Vitória Frevo, Recife, Pega Leão, Alagoinha. Vamos que vamos. Tamo junto, São Molito, tiramos as cachorras do Peruca, do G4, ainda quebramos a invencibilidade deles aqui dentro. Mano, esqueça, Lida sobe. Lida sobe. Ah, caralho. Lida sobe, porra! Acabamos de descobrir qual era o problema. Era e aí? Seu irmão, parceiro. Tá vendo aí? Primeiro que a gente ganha junto aqui, ó. Ele meu parceiro, não vai mais. Não vai mais. Vamos que vamos, meu irmão. Só alegria. Tamo junto. É quente, viu? A 013 tatuagem na cena. A 013 tatuagem na voz. A ilha tem dono, ele é nosso. Deus não, Vitória. Segue o líder. Segunda-feira, Chapecoense vai meter 5-0. Ele ia ficar isolado, pai. É nossa. Deixa eu tirar foto desse mito aqui. A ilha é nossa. Primeiramente, essa é minha primeira caravana. Pé quente, vá nas próximas. Eu só venho pra ganhar, pai. Esqueça. Explode coração na maior felicidade. É lindo ver o Vitória contagiando, sacudindo essa cidade. Explode, explode coração que na maior felicidade, tarará. É lindo ver o Vitória contagiando na tropa. Me atropele não, por desgraça. Aguinho nessa cidade. Eita porra, que ninguém dorme na volta agora. Olha quem chegou. Kelvão. Cheguei, estreiei bem pra caralho, ainda acertei o placar. Ainda acertou o placar. É abraço, manda um abraço. Ei, pra sua tia aí, vai. Minha tia, eu tô bem, mas eu te mando um abraço. Rapaz, Laena, você é pé quente, viu? Sempre. Quando apareceu a primeira vez no vlog da Sevilla, a gente ganhou. Pois e hoje é, também. E hoje de novo. E vai ser assim sempre. Chegamos, viu, família? 2h50 agora. 3 pontos na bagagem. Cansado pra caramba, tá com 3 pontos aí na bagagem. Vamos que vamos. Segunda-feira, tamo lá. Obrigado por mais uma viagem aí. Tamo junto.